saúde, educação e trânsito. Nós vamos melhorar muito a área da saúde, vai ser prioridade nossa. Nós vamos melhorar essa parte de creche. Logo nós já começamos, antes até do primeiro turno, nós começamos a consultar onde tinham vagas em creche. Nós já temos aí cadastrada em torno de 7.100 pessoas que têm disponibilidade de vagas. Então nós vamos consolidar agora. Eu quero ver se nós colocamos 9 mil crianças nessas creches até que a gente consiga construir os CIMEIs. Ou... que os CIMEIs sirvam para o crescimento, vamos dizer, que pode existir aí de uma demanda maior. Mas nós vamos colocar isso daí para funcionar. Trânsito, em 100 primeiros dias, nós vamos fazer esse trânsito andar bastante. Então, também nós já temos uma equipe que está estudando já há 2 meses a cidade e agora nós faremos o restante do plano para, quando entrar dia 2, já começar a funcionar. Ou, de repente, se o Rogério deixar, nós começamos a implantar até antes, ainda no mandato dele. Eu acho que Goiânia não pode esperar. Então, vai esperar um cara que... Goiânia vai ter um cara que tem pressa. Gestão. Eu olho para o problema, eu sei como é que eu vou resolvê-lo. Você vai ver no decorrer do mandato como isso aí faz a diferença. Eu agradeço aí principalmente as mulheres que acreditaram no nosso projeto, até porque, Lourdes, no final do dia a mãe quer saber qual que é o prefeito. Não é se ele é da tendência A ou tendência B. Ela quer saber qual o prefeito que tem condição de pôr posto de saúde aberto quando ela precisa ter médico, ter remédio, o trânsito andar. Então, tudo isso daí são coisas que a população acreditou. Você vai ver ao longo do período que uma boa gestão muda a cidade. Parceria com a Câmara Municipal. Conheço os vereadores, me ajudaram na campanha, todos são amigos e eles vão entender. Já falei, ó, primeiro ano vocês esquecem. Primeiro ano nós temos que todo mundo dar as mãos e trabalhar e segurar no fio desencapado para arrumar a Goiânia. Nós temos que fazer isso. Então todos dispostos, eu tenho um bom diálogo com eles, eu não vou ter problema com o vereador. Depois o vereador vai vir atendido, o seu bairro vai estar iluminado, o seu bairro de saúde vai estar funcionando, tem remédio, tem isso, tem aquilo. A população fica satisfeita com o vereador também. Ele precisa de uma cirurgia, nós vamos ter. Então tudo isso daí são coisas que o vereador também faz um despacho. Ele não deixa de ser um despachante. Agora, os vereadores vão ter uma importância muito grande. No dia 2 de janeiro, nós vamos ter um pacotaço lá de coisa para aprovar, para que a gente possa dar essa visão nova no município e ter condições de agilizar uma série de coisas. Nós vamos precisar da Câmara Municipal nos ajudar. Governo democrático. Como prefeito de Goiânia eleito, eu sou de todos os goianienses. Então, não importa para mim quem votou, quem não votou mais. Nós vamos trabalhar com todo mundo, nós temos senadores que estavam do outro lado e que gostam de Goiânia também, nós vamos procurá-los, como os deputados, como os deputados estaduais e os vereadores. Vamos fazer uma grande marcha por Goiânia. Eu tenho certeza que eu vou conseguir capitanear isso. Então, muito obrigado, Goiânia, por acreditar no nosso projeto. Vocês vão ver que um bom gestor vai fazer a diferença na cidade.